Começou? Ah, tá. E aí, galera, tudo bem? Hoje a gente vai jogar Labirinto Brasileiro 4. Só que vai ser diferente. A gente vai zerar esse jogo numa live. Na verdade, não é live, é estreia, tá? Então eu não vou escutar. Quer dizer, eu não vou ler tudo. Eu não vou ler o que vocês vão mandar aí no chat. Mas vocês assistem aí, ó. Talvez esse vídeo fique muito longo, tá? Mas eu vou chamar ele de live, né? Porque assim fica mais legal, né? Falar live. Então, ó, bora começar aqui a jogar. Aí o tanto de console que ele já foi lançado. Vocês sabem que isso daí é mentira, né? Só pra Xbox Series X que não é. Então, bora. Tá, começou. Aí eu vou passar aqui os negócios. É o mesmo esquema do labirinto brasileiro. Todos os labirintos brasileiros, né? Aí, ó. Vou tentar ser speedrun aqui. Aí, ó. É, se bem que eu não posso ir tão rápido, senão, né? Vou acabar esbarrando aqui nos negócios. Aqui. Pronto. Aí, eu vou vir aqui. É, galera, é um pouquinho fácil, mas depois. Se você nunca jogou, eu vou deixar o link de download aí pra no, na, nos, na descrição, né? Aí se eu esquecer de colocar o download, vocês me lembram aí, vocês me falam aí no comentário ou no chat, tá? Aí, ó. Eita, quase que eu fui ali no negócio. Mas calma. Ó, tô passando tudo, eu não tô morrendo. Ixi, Maria, tá calma. Você pode que é meio difícil. Aí, ó, eita. Ai, passei. Tá, agora eu fui pro chefão. Aí, ó, pra acordar ele, eu só vim aqui. E pronto. Ó. Ah! Aí, só ficou aqui parado. Sem fazer nada. Olha, enquanto vai passando aqui o chefão. Vou responder umas perguntas de vocês. Ó, o Rafael Espinheiro, né? Ele falou pra eu jogar o jogo da Joaquina que acabou de lançar. Aí, eu ia fazer a gameplay dele. Eu ia fazer a gameplay dele. Só que não deu. Não deu pra fazer a gameplay. Porque quando eu fui configurar o controle, tava dando um erro lá nas macros do PowerPoint, lá no jogo. Aí não deu pra jogar. Aí não dá pra baixar de novo. Quer dizer, dá, mas. É erro das macro. Aí, galera, eu ativei as macro, viu? Não falo que eu não ativei, não. Eu ativei as macro. Aí, ó. Eu ativei as macros. E as macros estão dando bug no jogo da Joaquina. Na verdade, só respondi a pergunta do Rafaelito. Aí. Depois eu gravo o episódio 2 lá do Mario World. Se vocês quiserem. Se vocês der muito like aí, eu vou fazer a parte 2. Aí, ó. Aí. O chefão aqui já tá morrendo. Só triscar nele e pá. Não! Não! Galera, eu tô com uma dor aqui na garganta, então não repara se eu fazer assim, não. Tá? Aqui, ó. Não encosta na minha luz. Se eu encostar na luz, ó. Já era. Precisa nem encostar no, no, naquele quadradinho lá. Só se eu encostar na luz, morre. Ó, então. Eu vou vir aqui, tá tremendo tudo, mas isso não vai me prejudicar. Agora eu vou clicar aqui. Aí tem que ir lá embaixo. E aqui, pronto. Desativou a luz dali, ó. Aí ele ficou com uma cara triste. Que é a cara do Sam do 3 Studios, né? Que ele sempre fica assim. Tá. Agora aqui, ó. Aqui eu tenho que ser assim. Pronto, passei. Galera, acho que vocês não estão vendo meu mouse, né? Vocês não estão vendo meu mouse. Então, pera aí, deixa eu só parar aqui a gravação, só pra vocês verem meu mouse.
Pronto, galera, voltei. Agora eu acho que vocês estão vendo meu mouse, ó. Aqui, ó, balançando. Deixa eu ver aqui. Cursor recorde, tá aparecendo o mouse. Aí. Agora, né, eu vou vir aqui. Agora clicar aqui e vou lá em cima. Que a parte é um pouquinho mais difícil aqui. Mas foi. Tá, a gente não morreu nenhuma vez aqui nesse vídeo. Apagou a luz daquele cara. Aí essa parte aqui é muito da hora. Que a gente controla ali um mouse, né? Um mouse virtual. Que a gente não dá pra passar aqui pela parte azul. Aí a gente controla o mouse que tá lá e clica. E pronto, desativa a luz do Samblu 3 Studios. Na verdade eu vou chamar ele de Samuel. Aí eu vou clicar aqui, desce e pronto. Pronto, agora. Agora essa parte aqui é difícil. Aqui, ó, galera, eu sei um truque aqui que o Rafael nunca usa. Ele sempre fica lá clicando no Windows pra merdar lá. Aí eu coloquei lá um negócio que faz facilitar, né, a gameplay. Aí, eita, pera aí. Pronto. Aí o Rafael nunca, eu acho que ele nem assistiu os trailers de Labirinto Brasileiro, que o mouse vai lá e fica parado enquanto o negócio passa sobre ele. Ah, galera, se o mouse ficar parado e a barra ir lá nele, a barra do tipo essa daqui, ó, essa daqui azul, e bem aqui, ó, encostar bem ali no mouse, não vai acontecer nada. Só se você ficar se mexendo, aí que você morre. Mas se você ficar parado, ó. Não, calma, isso acontece. Isso acontece no Labirinto Brasileiro 3. No Labirinto Brasileiro 5, 2. Menos no 4. No 6 também acontece. Aí eu vou trapacear aqui, né? Porque eu já morri aqui muitas vezes tentando mostrar pra vocês. Pra vocês, não, pro Rafael, né? O negócio aqui. Aí tá. Essa parte aqui eu não posso ficar parado. Ui. Tá, nossa, quase que eu morro ali. Agora vai ser impossível. Aqui, ó, eu sempre passo por aqui, ó. Pronto, não. Calma. Não, vocês estão nervosos, tá? Não aconteceu nada disso daí, não, tá? Vocês estão hiper nervosos. Aí pronto, chegou aqui nessa parte. Eu acho que essa é a minha fase favorita. Que tem uns negócios aqui se mexendo. Ultra 4K, né? O meu jogo é Ultra 4K. 8K, sei lá. Aí, espero que o YouTube deixe 4K aí. Na verdade, tem que pagar, né? Pra colocar 4K, então. Coloque aí 180p, por favor, YouTube. Pros outros ficarem vendo aí o vídeo. Aí, galera, ó, o negócio passou sobre mim e não aconteceu nada, sabe? Porque eu tava parado. O negócio passou por mim porque eu tava parado. Ai! Mas... Ah, nem... Eu me odeio, é... Calma que eu não tô nervoso. Tá, já passei dessa parte. Desta parte até mais sim. Agora essa parte aqui que eu morri, ó. Agora essa parte que eu tenho que ficar aqui bem, bem assim, ó. Aqui dentro dos negócios. Aí, galera, não adianta se eu ficar parado, não, ó. Porque se eu ficar parado, calma. Tá, eu fui pro segundo chefão. É só ficar parado aqui.
Nossa! Nossa, meu Deus, que susto! Só tinha um negócio aqui. Tá. Eu trisquei nele e perdi. Ele perdeu uma vida. Nossa, levei um susto aqui. Passou um bicho aqui. Porque eu moro no meio da selva. Não, mentira. Eu moro numa chácara. Por isso que tem um monte de bicho aqui. Mas, né? Tá, eu vou dormir aqui de novo. Tá, peraí, tá. Tá bom. Tá. Nossa, meu olho. Nossa senhora. Tá, matou ele. Nossa, depois de muito tempo, Ken. Agora ficou com frio aqui, hein? Aí na cidade de você deve tá mó calor, só que aqui tá congelando. Tá nevando aqui, galera. É sério, tá nevando. Nossa, agora que eu acordei, eu acho que eu vou jogar mais mal ainda. Eu não falei? Ó, se eu errar mais uma vez, eu vou mostrar um bug aqui pra vocês. Só foi eu falar. Tá, mas aqui, ó. Pronto, esse é o bug, ó. Fui pra fora do negócio. Mas agora... Como é que eu volto? Impossível. Tá, calma. Aí eu vou trapacear aqui, né? Aí tem um sol. Aí eu trapaceio, aí tem uma folha. Que os negócios são mais menor. Então, ó, quando a folha ficar passando sobre mim, eu vou ficar aqui parado. Tá, ok. Sai, folha. Saiu. Aí tem o fogo, que é uma merda. Aí vai. Calma, mouse. Mouse, calma. Sai, fogo. Pronto, saiu. Aí tem abelha. Aí tem um monte de merda. Aí, olha. Nossa, eles vão muito rápido. O esquema eu fiz é igual o Super Mario Maker 2. Que tem lá aquela lua e aquele sol que ficam voando lá. Igual o que eu fiz aqui, ó. Só que nesse caso que eu fiz esse dragão. Que se encostar nele, morre direto. Não vou nem esquentar. Encostar nele, né? Eu sou um porquinho bolito. Droga! Calma. Trapaceia. Vai. Sai. Trapaceia. E esse daqui eu não consegui passar. Trapaceia. Aí tem a água. A água é um pouquinho diferente. Vocês notaram, né? Fica parado, moço. Aí, pronto. Sai, água. Sai. Foi. Aí tem o vento. Tem um monte de elemento. Vento e elemento. Limou. Nossa. Vai.
Droga! Que droga! Trapacei tudo. Trapacei até ficar merda. Esse aqui, esse tiro aqui. Aí foi nesse que eu perdi, né? Aí eu vou trapacear. Aí tem um cool dock. Ó, a referência que eu coloquei nesse jogo. Acho que ninguém notou, né? Porque o jogo é tão ruim que ninguém joga ele completo. E depois fica aí se perguntando: cadê o cool dock no labirinto brasileiro? Olha pra parte que você falou que tinha um cuidado. É, né? Aí agora tem aqui essa parte que tem uma estalactite. Que fica caindo bem devagarinho. Que virou Minecraft 1.17 agora. Agora esse daqui cai bem rapidão. Esse daqui são duas camadas que caem. Agora vai cair a outra. Sai, bicho, aí foi. Ah, pronto, agora não surge mais não. Bora. Tá, calma. Eita, essa parte aqui é meio difícil. Não, na verdade não é difícil porque eu posso ficar parada, né? Tá, vai. Aê, aê. Pronto, vai lá. Agora essa que é difícil. Foi. Tá, não pode se encostar na luz do Samuel. Tá. Ai, não! Não! Droga! Galera, continua assistindo aí, viu? Não parei no meio, não. Porque se vocês pararem de assistir aí, eu vou ficar muito triste. Aí eu vou ficar aqui falando sozinho quando... eu vou ficar aqui falando sozinho, ninguém aí no chat. E eu acabei de perder. É, galera, não me deixa aqui sozinho, não. Eu não sei se vocês estão aí no chat. Mas não me deixa sozinho. Se vocês estiverem aí no chat, significa que é bobagem minha. Mas, né? Aqui, ó. Não me deixa falando aqui sozinho, não. Vocês vão ficar falando aí. E pera aí que essa parte que eu tô morrendo demais. Aqui, ó. Queria parar nesta parte. É, galera, não sei porque que eu não fiz checkpoint pro jogo ficar mais difícil. Porque antes o jogo era da Ubisoft, né? E antes de eu fazer o labirinto brasileiro, eu percebi que a Ubisoft só faz jogo difícil, com o Just Dance e o Rayman. Aí, né, eu decidi fazer o labirinto brasileiro. O labirinto brasileiro lá, o primeiro, né? Aí coloquei a logo da Ubisoft dele, só pra dizer que ele era difícil mesmo. Mas ele nem era difícil, né, mesmo. Acho que o labirinto brasileiro foi o meu primeiro jogo que eu fiz de PowerPoint. É, foi. Aí, agora eu vou passar por aqui. Aí, galera, eu fiz esse jogo aqui, Labirinto Brasileiro 4, 16 de julho. Aí tem essa fase aqui que eu coloquei uma gaviota. Gaviota, é. É, não sei se é assim que fala, mas tudo bem. Aí eu vou vir aqui. Agora, essa parte aí que é legal. Que eu fiz igual o Maze Maker. Que tem que ir lá, os negócios lá, on, off. Você sabe, né? Aí vai vir lá, vai desativar ali, né? Desativa. Tá, pronto. É bem legal. Agora essa parte aqui é muito fina. Pronto. Passei, agora eu tô no chefão. Agora eu vou enfrentar ele. Eu não vou dormir, eu vou ficar mexendo o mouse aqui. Eu não vou ficar com o mouse parado aqui, não. Ó, esse é um dos bugs de Labirinto Brasileiro. Pronto, virei de Portugal. Labirinto Brasileiro. Brasileiro. Ok, ele soltou laser. Super laser, né? Aí ele vai bater no chão.
pá, que não vai resultar em nada. Ele só tá perdendo a vida dele. Soltou o laser. Agora, ele soltou os pelos dele. Ficou bravo demais. É, aí ele solta o laser, ele faz as mesmas coisas. Aí depois ele vai fazer uma coisa diferente. Eita, calma. Pronto, trisca nele. E trisquei. Ai! Ok, ele tá. Você jogou laser em mim, só que não adiantou nada porque eu fiquei parado. Aí, né, ele vai ficar fazendo o teatrinho dele. Oh, essa parte aí que foi diferente. Que apareceu um monte de pelo dele. Ó, ó, essa daí, ó. Ó, você viu? Piu! Essa parte. Aí, né, eu não sei se eu coloquei outra parte. Eu esqueci, faz um ano que eu já fiz o jogo. Um ano mesmo. Agora ele vai... Não. Ah, lembrei, ó. Ele movimentou a cabeça lá pra cima e pra baixo. Aí, ele vai ficar se movimentando. Aqui! Nossa senhora! Tá. Aí, ele vai fazer um negócio dele enquanto eu vou ficar aqui merdando. Tá, agora matou ele? Não. Quando ele fala ai, significa que não matou ele. Só quando ele fala não, que matou ele. Agora ele ficou bruto, ó. Ficou bruto. Tá fazendo um monte de merda ao mesmo tempo. Olha, ele tá bruto. Segura esse menino. Parecia eu quando eu era pequeno. Nossa. Era igualzinho a eu, ó. Quando eu era pequeno, eu ficava fazendo essas coisas aí. Aí ele morreu. Pronto, pronto, vai, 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 vai. Não, não acredito. Não, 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 não. Ah, não, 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 não. Não, acabei de matar ele e eu morro, assim, do nada. Tá, calma. Agora essa parte aqui é difícil. Aqui, ó, aí eu diminuo o tempo aqui dos negócios, igual o que tem no Labirinto Brasileiro 5. Essa parte aqui é difícil. Essa parte é hiper difícil. Acho que eu nem vou conseguir passar ela. Vai, calma. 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 Calma, gente. Calma, calma. Tá, foi. Caraca. Bora. Não, não, não. Calma, não, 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 eu vou trapacear aqui. Aqui. Então, onde é que eu tô? Tá aqui. Tá, foi. Essa parte aqui, galera, não dá pra passar, viu? Eu só fiz daqui de bobagem mesmo, tá? Na verdade, ou dá pra passar, né? Dá pra passar e eu sou ruim. Então, ó, vou vir aqui. Fazer aqui as merda tudo. Vai, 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 vai. Pronto, agora. Essa parte aqui tem que ser bem rápido. Bem rapidão. Eu tenho que clicar lá naquele botão lá e sair correndo. Eu não posso perder. Pronto, saí correndo. Agora abriu lá a merda. E pronto, foi. Agora essa parte aqui. Essa parte aqui é só ficar parado e pronto. Eu nem precisava correr. Então vou ver aqui, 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 aqui. Pronto. Agora essa parte eu não preciso fazer nada. Só movimentação mesmo. Agora, essa parte aqui é difícil. Essa parte aqui é. Tem. É. O labirinto é invisível. Não tem nada. Então, ó, peraí.
Galera, não sei se vocês estão vendo, mas tá invisível aqui, ó. Eu aqui, né, que tenho grau baixo, eu tô vendo. Aí, liberou, né? Calma, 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 calma. Calma que vocês estão nervosos, é. Vocês estão hiper nervosos. Ó, que essa parte aqui. Essa parte aqui eu não consigo passar de jeito nenhum. Ah, passei. Agora, essa é impossível. Essa aqui, não sei se vocês entenderam. Mas aqui tem que escolher um lugar certo pra ir. Se você escolher o lugar errado, morre, né? Tem que ver aqui qual é o lugar certo. Eu acho que é o... Esse daqui, não, não é. Não, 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 não. Ah, meu Deus do céu. Esse? É esse? É esse? Não, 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 não é esse. Tá. Vai. Pronto, aqui. Deve ser esse. Não, não é esse. Agora pronto, vou errar todos. Agora é esse. Aí, foi. Foi, Agora, não, agora essa parte aqui não. Calma. Calma, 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 calma. Calma aí, foi. Aí esse é o último chefão. Que é um bicho aí. Aí, né, eu vou ficar parado. Já começa, ele já começa bruto. Aí ele solta aí uns lasers aí da boca do olho. Aí ele vai fazer uns novo ataque, que ele vai soltar um furacão pela boca. E ele também vai soltar um catarro. Catarro pelo nariz dele, né? Pesadelo aqui. Nossa, acabei de sonhar aqui que o Rafael tava dirigindo num carro. É, o Rafael tava sonhando mesmo que o Rafael tava dirigindo aqui num carro e eu tava lá com ele no banco de trás, ele dirigindo lá, né? Aí de repente, no meu sonho, ele do nada assim, ele capotou, ele caiu, o carro caiu num rio. Aí ele falou: "Pedro, a gente morreu." E eu acordei aqui assustado. É, acho que foi isso, né? Eu não lembro o resto. Tinha resto, galera. Só que eu não lembro, né? Se você sonhar, você perde... Você esquece 50% do seu sonho, como é que ele era. Perde depois de 30 minutos, né? Aí depois não lembra mais, não. Mas, né? Fazer o quê? Eu quero lembrar do meu sonho. Se você sonhou que foi muito bom e eu não posso lembrar dele. Só por causa da minha cabeça. Tá, e ele morreu. Pronto, zeramos o labirinto brasileiro. Labirinto brasileiro, agora as partes aqui tem que ficar seguindo o bicho. Pronto. Serei o labirinto brasileiro. Aí eu ganho o troféu. Aí essa é a parte... Que é a continuação do labirinto brasileiro. Aí vai lá, pega todos os troféus. Meus troféus, adeus, mouse. Aí o bicho vai lá. Eu perdi tudo depois de tanta coisa. E acabou. É. Aqui, ó, peraí, deixa eu ver os créditos aqui. Tudo foi feito por mim, né? Ninguém me ajudou.
Gradover por peso. Empresa Strike Force. É, galera, antes eu trabalhar na Strike Force. Strike Course, né, na verdade. 396 lights, Strike Course, que era o nome da empresa antiga que eu trabalhava no computador. Acho que vocês nem conhecem, né, a empresa. Ó. Pronto, aí foi, esse foi enfim. É, galera, mas eu vou encerrar a live aqui, tá? Foi esse o vídeo. Então, ó. Tchau.